Orlando Luz, o segundo finalista da Copa Grandal. Orlando, jogo duríssimo, você perdeu o primeiro set. Da onde você tirou força para fazer essa virada aqui com o público brasileiro? Realmente foi um jogo muito duro, teve altos e baixos, mas o pessoal aí ficou do começo ao fim comigo. Queria agradecer muito o pessoal que compareceu. Com certeza isso contou muito para jogar até o fim, criar força nos momentos difíceis. Meu pai, minha mãe, meu treinador, todo mundo acreditou em mim até o final e foi de um pouquinho de cada um que eu tirei força. Amanhã, tua segunda final seguida aqui na Copa Gerdau contra o americano. Provavelmente vai ser a sua última Gerdau. O que você espera do jogo? Espero fazer um jogo bom, espero me recuperar para poder fazer outro belo jogo, até porque tem as duplas hoje. Então, queria só agradecer a todo mundo que prestigiou hoje. Espero ver todo mundo amanhã aqui de novo comigo, do começo ao fim. E agora vamos preparar para as duplas, que também é um jogo importantíssimo, e amanhã tem outra final. Ok, obrigado, Orlando. Valeu.